Então, eu já tô com 39 semanas e alguns dias que eu não sei qual é. E eu resolvi dar uma faxina aqui na cozinha, o tanto que eu aguentar, né, porque vocês sabem. Mas antes eu vou mostrar como é que tá e eu preciso fazer o almoço também. Então deixa eu mostrar como é que tá a cozinha. Aqui esse negócio não vai sair daqui porque foi as coisas que minha mãe trouxe na viagem. Aí assim que tá o estado do balcão, vou guardar esse cuscuz, lavar essa louça, fazer um franguinho. O estado do meu fogão está horrível. O chão também. Aqui não tem muito o que fazer, né? Só limpar mesmo. Aí eu vou tirar essas roupas, vou lavar mais roupas. Eu vou ver se eu consigo dar uma limpeza, que da última vez eu não consegui limpar aqui em cima, só limpei na parte de baixo e aqui na lateral. E é isso. Vou começar esvaziando essa vasilha para poder temperar o frango. Esse frango veio errado, veio 3 pedaços, nada a ver. Então eu jogo vinagre, só pra dar uma molhadinha. Páprica doce. Aqui é uma mistureba. Jogo também curry. Deixa eu ligar logo o fogo, que demora pra assar. Jogo também pimenta do reino. Eu vou jogar chimichurri. Acho que é. Esqueci. E pimenta calabresa. Vou jogar mais um pouquinho de vinagre só para misturar esses temperos. Não vai ficar com gosto de vinagre não, gente. Eu uso vinagre de alho. Agora eu vou jogar sal. Não vai ficar salgado porque aqui não vai ter muito tempo de descanso. Como ainda tá congelado, eu vou deixar um tempinho de descanso aqui para descongelar e já um temperinho.
Como hoje o almoço vai demorar um pouco, eu resolvi comer logo. Eu vou comer um açaizinho com farinha de tapioca, leite em pó. Aí mais tarde eu lancho alguma coisa. Agora eu vou limpar e organizar aqui a geladeira. Não vou fazer uma faxina pesada na geladeira, até porque eu não aguento. Depois a gente vai estar chamando alguém pra... uma moça que já faz aqui, que tem o hábito de fazer uma faxina aqui em casa. Pra fazer uma faxina mesmo considerada. Vou usar só um paninho e um Veja. E eu já deixei meu banco aqui embaixo pra mim poder sentar e não cansar muito. Eu gosto de lavar esses aqui, que aí fica totalmente limpo, né? Mas a gente tá economizando energia da grávida. Deixa esse açaí aqui, que meu esposo vai já tomar açaí, aí ele vai lavar essa vasilha aqui, porque não sou obrigada.
Agora eu vou limpar aqui, mas aí tem um detalhe. Lá em cima, eu vou ver se eu consigo limpar sem banquinho. Porque não dá de ficar subindo banquinho, né, gente? Mas vou limpar aqui, porque os outros... Olha, eu tenho que limpar, mas aqui dentro eu já tinha limpado. Aqui e aqui, só faltava aqui. E não posso, né, ficar subindo banquinho, porque é perigoso. Aqui eu vou usar um paninho úmido e um verde. E depois vou passar um pano seco e um lustramóvel de lavanda. Esse daqui é uma delícia, o cheiro dele é maravilhoso. Oi, gente. Aqui é cada copo de um jeito, porque sai quebrando. Cada copo tem seu pai. Geralmente é 2 copos do mesmo jeito. Porque os outros tudo quebrado. Ai, aqui em cima tá difícil. Tem que ser uma boa menina e não vou subir. Nossa, tinha alho aqui.
O almoço já rolou. Agora eu vou limpar o fogão. Vou usar aqui o Veja. E esse daqui que eu gosto muito, que é o neutro, né? Ele é muito bom pra gordura. Também gosto de usar uma escovinha pra limpar. A escovinha já tá suja, que eu tava limpando ali. E um palitinho de dente pra poder limpar os cantinhos. Vou jogar no chão aqui, né? Vou no chão, então vou no chão. Já tirei todas as coisas daqui, estão tudo ali. Agora, essa cozinha aqui só vai lavando, então eu vou lavar o chão agora.
Agora eu vou usar esse cheirinho aqui do Koala. Só jogar no chão mesmo, que aí fica mais forte. Vou botar no chão. O cheiro que tá aqui é uma delícia. Essa foi a limpeza de hoje. Eu limpei, eu parei, eu limpei, eu parei, né, pra descansar. Minha mãe também me ajudou porque a gente comeu, ela me ajudou lavando aqui a louça e tudo mais, tá me ajudando. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu joia. Comenta aqui embaixo que tipo de vídeo vocês gostam de assistir, que eu trago pra vocês. Agora eu vou lavar meu cabelo, porque o bebê pode vir a qualquer momento, então eu tenho que estar com o cabelo limpinho. Tchau! E até um próximo vídeo.